faz, pergunta pra ela se você tem que conversar da fazer o software da máquina ali com o PHG. Corta o tubo aqui para fazer a curva. Ela vai cortando um pedaço de tubo, fazer o segmento para tu montar uma curva depois. Uma curva, tubulação grande, né? Nós vamos conseguir só 400 milímetros, não é mais. Dali pra cima, só esse duto de água pra cima. Aqui, tendo esse software aqui, nós só fizemos uma placa. Essa mesmo software aqui liga numa outra máquina, nós fizemos uma placa. Podia, se nós quiser. Pergunta pra ela que espessura que esse plasma pode. Which thickness, what's the maximum thickness you think that the plasma? This one, 它最厚是多少？要No, the maximum thickness. 最厚10毫米。10 millimeter. Maximum? Yes. This power is essa quanto que ele tem, né? 1650. Só que essa ponta não. Manda ele fazer o buraco. Faz o primeiro teste aqui. Cara, é a máquina. Esses recursos temos que trazer e levar. Tá achando? Meto o fábrica. Não, nada contra do nível europeu, nada contra o americano.
batidinha ali, Cláudio. Pega o outro pontinho de ferro lá. Ele chanfrou fora, né? É. Só que aqui, aqui tem que ser canto reto. Mas, cara, isso aí é no fronteirão. Foi lá no pai. Lá pra nós não fica abaixo de 2 horas por dia. Um furo desse? Até traçar, Pô, você vai fazer, claro, tem todo o tempo de programar, já tá. limpar, tudo. Vai ganhar todo o tempo.